agora vem aí outro! Brasil e Maranhão! Aí que eu vou vir aqui assim, ó. Aí, cadê outro giro e tal? Uhum. Aí tu vai de porra, aí tu corre lá com o Maranhão e tu fala assim, para o Maranhão tá morto de ressaca. Mas tem que esconder, cadê um papelão? Só tabaco, Aí, eu vou passar aqui. Vai pintar no mercado. Não. Vai logo. Quando eu der dois passos aí tu fala. Vai, tá gravando. Tá. Caralho!